Bom dia! Vou virar assim agora para mim, para tentar um novo ângulo, um ângulo mais aberto assim do iPhone, que é a câmera normal, né? Sem ser a câmera frontal. Só que aí eu não vejo o que é que eu tô filmando. Alguns de vocês falam, né? Que eu sempre filmo muito a minha cara, filma mais o lugar onde você tá andando, não sei o quê. Então pronto, tô filmando assim, mas aí não sei. Vou ver depois quando estiver editando. Se vai dar certo isso, se vai aparecer um abração aqui longo, mas pelo menos aparece um pouco mais do espaço onde eu tô. Tô na rua, tô aqui perto de casa andando com Simba. Ali na frente tem uma construção e ó, já tá tudo verdinho de novo. A introdução desse vídeo foi ontem. Ontem caiu uma neve aqui, surpreendeu todo mundo, ninguém acreditou, assim, eu não tava acreditando no que meus olhos estavam vendo. Caindo neve em pleno final de março, quase abril. Embora, né, a gente sabe que abril, abril faz o que quer. A gente pode ter todas as estações do ano ainda no mês de abril ou em um dia de abril. O clima em abril ainda é muito instável. Mas enfim, ainda não estamos em abril, né? Estamos em março. Que aliás, hoje é feriado, Sexta-feira Santa, Sexta-feira de Páscoa. Então eu não trabalho, Ed não tem escola, tá em casa. E a gente não vai viajar nesse feriado, estamos aqui em casa, que aqui na Suíça o feriado da Páscoa é bem longo, né? Hoje é sexta, então o feriado prolongado vai até segunda-feira. Segunda-feira também é feriado, segunda-feira de Páscoa. Mas a gente tá por aqui porque depois, ai, subindo e falando é difícil. Mas daqui a pouco já vou voltar. Olha lá, as vaquinhas voltaram. Já não tá mais tão frio, as vaquinhas já podem voltar. Acho que os ursos também, os bichos já devem estar voltando do período de hibernação. Simba, vamos voltar. Ah, vamos voltar, que eu cansei. E aqui, senão depois a gente vai subir muito, vai ficar muito longe de casa, Simba. Então, como eu tava falando, a gente não vai viajar nessa Páscoa, mas a gente vai viajar nas férias da primavera, no Frühlingsferien, que vai de tempo da escola, que eu também vou tirar alguns dias. A gente vai viajar, mas é só na outra semana, depois do aniversário do Eric, que também tá chegando. Então agora no feriado da Páscoa a gente vai ficar por aqui. E hoje a gente vai receber visita em casa. Então estamos com a programação bem corrida. Ai, tem acontecido tanta coisa esse dia, não filmei nada. Outro dia também recebi visita, a gente recebeu visita em casa, mas era de noite. Não tinha que fazer muita coisa. Eu só pedi pizza. Mas hoje é sexta, eu não queria comer carne, então vou fazer um prato de atum. E pensei, por que não fazer um vlog, né? Vou fazer um vlog. Faz tempo que eu não apareço, tanta coisa aconteceu e as coisas vão acontecendo, né? Eu disse, ah, isso aqui podia ter filmado, ah, isso aqui podia ter colocado no vlog. Mas não tô fazendo vlog, então resolvi começar um vlog. Então vamos ver o que é que vai dar esse vlog. Aqui em cima! E olha só como já tá tudo verdinho, começando a aparecer as florzinhas aqui. Ali as montanhas. Não dá pra ver muito, tem bastante nuvem. Essas nuvens aqui estão ameaçadoras. E o sol aqui atrás das nuvens. E ontem, depois da neve, fez maior sol. Tava muito vento, né? Isso é sinal de que o tempo tá mudando. Começou chovendo o dia, depois estava tão frio que a chuva virou a neve muito forte, né? Que foi o que eu mostrei aí pra vocês. E aí depois parou, o sol abriu, ficou um vento danado, céu azul. Mas estava muito vento. Hoje, pelo menos, o vento parou. Hoje está tudo parado. Tem alguns galhos no chão da ventania de ontem. Perguntaram se é normal nevar. Assim, é e não é, né? Assim, a gente agora está 5 graus, mas já sente que está um ar assim mais quente. Não é 5 graus de inverno, né? Tanto que eu não estou nem de cachecol e tal, não estou nem de touca saboteira e protetor de orelha. Mas a tendência é esquentar, né? É esquentando ao longo do dia. Agora o dia acabou de começar, deve ser umas 8 e pouco. Então, é. Mas assim, eu já peguei neve aqui na Suíça no mês de maio. Né? Normal não é, mas de vez em quando acontece. Já nevou em abril também. Em abril, às vezes, neva um pouquinho, mas derrete logo. Não é aquela neve que fica, né, no chão, como no inverno, porque o clima tá muito frio. Normalmente, março, abril, maio, né? Já é primavera, oficialmente, já estamos na primavera. Então, assim, a expectativa. Expectativa é realidade, né? A realidade é que sim, pode nevar, mas a tendência é que a neve não fique por muito tempo, não.
Vamos continuar o vídeo, não é pra gente não esquecer. Já estou aqui, já troquei de roupa, porque eu tava com blusa de manga comprida, mas tá 11 graus. 11 graus não é muito, mas o sol tá aparecendo agora. Eu tava aqui na cozinha fazendo as coisas, não sei o que, comecei a ficar com calor. Eu disse, não, vou tirar. Agora estou assim. Aí, não sei ainda se vai dar certo, mas descasquei as batatas. Cozi as batatas, tá aqui pronta já, cozidas. O atum também já tá aqui temperado, pronto. E aí a ideia era colocar tudo aqui, tipo uma lasanha, né? Aqui com creme, half gram e tudo, e colocar no forno. Mas aí recebi uma mensagem dela agora dizendo que elas já estão no trem. Aliás, vocês devem conhecer já. Quem tá vindo pra cá é a Lisa, que tinha um canal. Eu não sei o que aconteceu. Vamos perguntar pra ela o que que aconteceu. Com o canal dela no YouTube, Lisa Mori, Uma Vida na Suíça. Então, ela e a Alice estão vindo para cá hoje passar o dia. Faz um tempão que a gente não se vê. Desde a pandemia que a gente estava tentando marcar alguma coisa, nunca dava certo. Eu acho que. Será que a gente se viu? Não, a gente se viu sim na pandemia. Depois da pandemia, a gente foi pro. É sempre na primavera que a gente se encontra. A gente foi para Morge, no Festival da Tulipa. Até o Simba foi com a gente foi de carro e tudo. E aí depois a gente queria marcar alguma coisa de novo, depois que a pandemia melhorou, mas não deu, não marcamos, então a gente combinou delas virem aqui hoje. Então pronto, a gente tá aqui pronto, né, meu filho? Ainda tem algumas coisas aqui bagunçadas, mas acho que isso a gente vai deixar aqui, que é do aniversário do Ed. Isso aqui eu vou tirar daqui. A gente deu uma ajeitada na casa. O almoço ainda tá cedo também, são 10h15. Então eu, né, resolvi preparar logo tudo, que elas iam chegar antes do almoço, então marquei da gente almoçar junto, delas virem almoçar aqui. E aí, como é Sexta-feira Santa, eu queria fazer ainda um prato sem carne. Meu quarto tá uma zona, isso aqui ainda. Jogar tudo aí, fica tudo aí que elas não vão vir aqui no quarto. Ainda tem garrafa d'água do trabalho, enfim. Quarto do Ed que tá mais apresentável, né, Simba? É pra se comportar com as visitas, hein, Simba? E pronto, aí então vou pegar elas na estação. Elas vêm de trem, então vou pegar elas na estação. Trago pra cá, a gente almoça e aí depois não sei se. Apareci hoje de manhã no vídeo falando sobre o prato que eu ia fazer. Fiz o prato, mostrei. Já é que hora? 7 horas da noite. A gente já foi até andar com o Simba. Né, Simba? Ficando de noite. E ó. Ah, Lisa mora a vida na Suíça. Oi, boa noite. E os dois jogando Nintendo Switch. E a gente aqui assistindo, hein, Lisa? E conversando. As crianças jogam, a gente bate papo. Lisa, o povo quer saber por que você abandonou o seu canal. Eu fico parada. Ai, é um pouco de tudo. É um pouco coisas da vida. Como eu falei, um vídeo que eu postei, o maridão ficou um pouquinho doente. Agora ele tá bem, tá no tratamento dele. Às vezes falta um pouco de tempo para poder mais editar, porque gravar é fácil. O problema é depois sentar para poder editar. Trabalho para editar. E agora a Alissa, com 9 anos, requer uma demanda maior de atenção, de escuta. Aí é acaba sendo uma mistura de tudo. Quando der, eu apareço. Tô aparecendo aqui hoje. Tá vendo? Eu disse que ia trazer ela pra aparecer aqui. Tá. Agora, quase no fim do dia já, mas ainda estamos aqui. Verdade. E o prato ficou bom, hein? Ficou bom, ficou A bom. Liana tá aprovada na cozinha. Tava gostoso. Bom dia. Mais um dia começando com essa cara de sono. E olha só que lindo aqui atrás de mim. Já com cara de primavera. Ontem, como vocês viram, não deu pra filmar muita coisa. O que que foi, Simba? Vamos ali ver. Vem, Simba.
Ontem, como vocês viram, não deu pra filmar muita coisa, gente. Que correria foi ontem. Mas foi tão legal. A gente tinha pensado em fazer alguma coisa, dar uma volta na cidade, talvez e tal, com as crianças, né? Porque tinha previsão, na verdade, de sol e não chuva. Não choveu, mas sol não fez, não. Tava bem nublado, tava um pouco melhor do que hoje, olha como tá. Mas hoje tem previsão de chuva, a chuva deve cair a qualquer minuto. Mas a gente terminou ficando só em casa. Terminei fazendo o prato de batatas com atum. Ficou uma delícia. A gente almoçou e aí depois a gente ficou conversando, só conversando o tempo inteiro. E as crianças brincando, Ed e Alice brincando no quarto do Ed. E depois foram pro videogame, aí pronto. Aí é que eles não queriam sair mesmo. Aí eu ainda fiz kipfeli, croissant. Eu tinha uma massa pronta. Aí coloquei só geleia assim, coloquei no forno. Olha que bonito. E aí a gente lanchou. E aí depois eu fui levá-las na estação, era 8 horas, 8 da noite, já tava escuro já. E aí depois a gente foi pra casa e aí acabou o dia. Estamos começando já um novo dia, hoje é sábado. Hoje não é feriado, né, da Páscoa, hoje as coisas estão abertas. Então eu vou aproveitar que eu queria ter feito a unha na quinta-feira. Tava marcado lá naquele outro salão que eu fiz da outra vez. Eu tava com um voucher, mas não deu certo, que a mulher ligou pra mim dizendo que a filha dela tava doente, não sei o quê. E aí terminou desmarcando, mas eu não podia, não posso esperar mais muito tempo, porque minha unha tá gigante. Faz mais de um mês que eu fiz, né? Eu fiz quando a gente ia pra Ilha da Madeira. Então terminou que ela desmarcou e não podia marcar pra hoje, pra sábado. Simba, vamos voltar, a gente já tá andando aqui há muito tempo. E ela não podia marcar pra hoje, pra sábado, podia marcar só na semana que vem. Semana que vem eu não posso, que é uma semana antes da nossa viagem. E em cima. E aí vai ter a festa do Ed, muita coisa. E aí eu queria marcar pra hoje, né? Então terminei marcando naquele outro salão das vietnamitas, que eu sempre ia antes. Então vou pra lá, mas aí o Ed tem que ir comigo, né? O Ed tá comigo hoje. Então tô andando aqui com o Simba, aí ele vai terminar de se arrumar. A gente ficou em casa tomando café, acordou tarde, e aí a gente vai lá fazer a unha, vou lá, e ele vai ficar comigo lá. Ele já ficou outras vezes, ele leva um livro, fica lá lendo. E aí depois, a minha programação do dia hoje é fazer docinhos para a festa do Ed. Eu, olha, confesso a vocês que brigadeiro não é muito popular nas festas aqui na Suíça, não. As crianças não gostam muito, não curtem muito, assim, comem um ou dois, assim, no máximo. Mas elas acham muito doce. E o Ed nem gosta de brigadeiro, brigadeiro mesmo. Ele gosta de brigadeiro branco, que eu faço, não é de coco, é de baunilha. Então já vou fazer hoje porque não vai dar tempo pra deixar, se eu deixar pra fazer nos outros. Se eu deixar pra fazer muito em cima. Então vou fazer hoje logo. Voltando pra casa. E ó, tá 13 graus, já tô de casaco aberto. Tô morrendo de calor, tirei já também o protetor de orelha. Né, Simba? E ó, já estou também no clima da primavera. Em casa coloquei essa guirlanda. Que dá certo também, né, pro verão. Tirei aquela guirlanda do Let It Snow, que era do inverno. E aí queria uma coisa não só tão determinante como com o coelhinho da Páscoa, com ovo de Páscoa, pra não ficar só, né, depois da Páscoa eu tenho que tirar. Queria uma coisa que desse pra ficar bastante tempo. Então arrumei essa daqui no copo. Olha como ficou bonita. Na porta de casa. Aí eu sempre gosto de ter uma guirlanda na porta de casa. Agora 10 horas. É, Simba, vamos limpar a pata, Simba. Já saímos de casa e olha como o tempo tá horrível. Cara, impressionante. Primavera fail. Bom, já estamos indo. Vamos pegar os ônibus agora. O ônibus agora para ir para a cidade. Thank you.
terminando o almoço, né? Vamos almoçar aqui na Barrofe a pedido do Ed. É. Ed queria muito comer no Rice Rapids. Ai, Ed, de novo, é tão caro. Então, ó, unhas feitas, botei um roxinho dessa vez. E Ed que escolheu a cor, né, Ed? É. Acho que ficou bem bonito. Eu tinha que escolher de quatro cores, quatro tipos de roxo. É, tinha quatro tons de roxo. Eu queria roxo, aí o Ed escolheu esse tom. Primeiro eu queria verde. Aí, então, Ed, é verde, é muito cheguei. Ele é o quê? Então, daqui a gente já tá aqui porque o Ed vai cortar o cabelo. Olha que lindo que o Ed ficou, de cabelo novo. Tá lindo, meu filho, viu? Ó, atrás, bem cortadinho. Eu nem sei como tá atrás. Tá lindo. Já terminei de... Meu braço já tá caído aqui. Fiz 3 latas de leite condensado de docinho branco. Tá aqui esfriando com granulado, pronto pra bater. Barulho é que o Ed tá jogando videogame com um amigo dele. Ó, diferenças culturais, crianças brasileiras, crianças suíças. O amigo do Ed não sabia o que era leite condensado. Eu fazendo aqui, ele, isso é pra quê? Eu disse pra fazer docinho, lembra docinho e tal? Ele já veio no aniversário do Ed, ele, ah... Aí quando eu fui abrir a lata, né, do leite condensado aqui, a gente sempre gosta de raspar, né, o resto da lata. O resto do leite condensado que fica na lata. Aí eu quero raspar também, eram 3 latas, ficou uma pra mim. O Ed raspou uma, tinha a outra... Aí ele, o que é isso? Ele não sabia o que era leite condensado. Eu disse, pra fazer o docinho, você nunca comeu, nunca viu, isso aqui não conhece, não. Ele, não. Aí eu, pô, então raspe aí, veja se você gosta. Aí ele raspou, achou um pouco doce. Ele sempre acha muito doce, né? Ele, eu posso comer, mas não é tão delicioso. Ah, tá. Não tá, né? Você tá falando. Eu boto leite condensado, deixa eu ver mais pra cá. Eu boto leite condensado sempre com boto sempre leite condensado com manteiga. E aí fica um pó de vanila. Esse aqui eu usei esse ano, esse daqui. Porque eu sempre que eu usava no outro, acabou. Até o ano passado eu usava outro. E aí eu vi esse aqui, é um pozinho pra fazer pudim de vanila. E aí... E aí eu misturo também com aroma de vanila, tem esse aqui, às vezes eu uso isso aqui também, e pronto. E aí eu mexo no fogo super baixo, vou mexendo até, né, ficar bem, uma consistência boa, tiro, espero esfriar, e aí vou fazer as bolinhas e enrolar no granulado. Aí não sei, o Ed normalmente me ajuda, mas não sei se hoje ele vai me ajudar, porque esse amigo dele tá aqui. Eu que fiz também. Fiz pra ontem, sobrou ainda, os meninos comeram agora. É só uma massa pronta mesmo, uma massa folhada. E eu passei geleia de morango dentro e botei no forno. Aí ficou assim, um croissant. Nossa, tudo borrado, hein? Gente, eu não sei há quantas anos esse vlog. Esses vlogs espontâneos do dia a dia, assim, você vai emendando um dia no outro. Quando eu vejo, eu já tô há 3, 4 dias fazendo vlog. E o vlog já tá há 40 minutos. E não dá. O amigo do Ed já foi embora, Ed tá tomando banho. Eu já troquei, botei uma roupa mais confortável agora que o amigo do Ed saiu, botei uma legging. Tô ainda esperando o brigadeiro esfriar pra poder enrolar e o Ed vai me ajudar. Aí eu pensei, acho que este vlog, comecei ontem,
Filmei falando pra caramba, andando com Simba, não sei o quê. Então eu acho que já deve estar muito grande. Espero que ainda não esteja em 40 minutos, mas se estiver, me desculpe. Que eu vou filmando quando eu me empolgo, né? Passo vários dias aí sem eu filmar nada. Mas agora que eu tô filmando, eu disse, ah, isso aqui eu vou filmar, isso aqui eu vou filmar, isso aqui eu vou filmar. Então, eu acho que vou encerrar esse vídeo por aqui. E aí eu começo outro. Começo outro aqui. Não vai ser só preparativos, eu vou enrolar esse docinho agora. E esse ano eu que vou fazer bolo. Ai, alguém tá mandando mensagem. Ainda então, vou fazer bolo esse ano, é que eu vou fazer bolo, porque assim, esse ano, aniversário do Ed, não vai ter tema. Vai ser tema festa, tema bingo. A gente vai fazer bingo, jogos, vai ter a dedonha. Enfim, então eu posso falar mais sobre isso no próximo vídeo. Vou deixar aqui a deixa, deixar a deixa. E vai ser o próximo vídeo, então, isso, assim, misturado as coisas. Que amanhã ainda é Páscoa, domingo de Páscoa. A gente vai na missa e depois é o feriado, aniversário do Ed. E, enfim, então tem várias coisas aí para acontecer. Mas aí, para não ir enrolando, né? Emendando mais um dia no outro, não ficar muito comprido, vou encerrar esse vídeo por aqui. Convidar vocês a deixarem um like, deixar um comentário, tá certo? Se inscrever no canal. Quem tá assistindo o vídeo e não é inscrito ainda no canal, se inscreva, minha gente. É de graça, não custa nada, né? E me ajuda muito. Então, se inscrevam e fiquem ligados no próximo vídeo, tá certo? Então, muito obrigada, um beijo e até já!